minhas certezas da vida inteira já não são mais tão certas assim. E também não faz tanto sentido relativismo do pós-modernismo. Eu perdi as respostas em algum lugar e já não sei mais pra quem perguntar. A natureza já está quase morta e a filosofia eu não vou nem falar. E agora, cadê a nossa referência? E agora, estamos em decadência. Minha pobre geração não tem mais em que se espelhar. Minha pobre geração anda órfão de referência. Viramos jovens babacas, já não pensamos mais em revolução. Cercado de psicopatas que estão cheios de dinheiro na mão. E agora, cadê a nossa referência? E agora, estamos indo todos à falência. E agora, essa era da indecência. E agora,